Olha. Esse foi esse negócio aqui. Não pus aqui, tava só limpando, não era pra passar daqui. Só que eu tenho aqui, não demorou. Não, Mas ele tá baixando ainda, espera. Segue teu destino, rega as tuas plantas, ama as tuas rosas, o resto é sombra de árvores alheias. Suave é viver só, grande, enorme é ver simplesmente. Deixa a dor nas aras como ex-voto aos deuses. Vê de longe a vida, nunca interrogues. A resposta está além dos deuses. E serenamente visita o Olimpo no teu coração. Os deuses são deuses, porque não se pensam, porque não se pensam. É linda, né?